uma noite aqui. Quebrei a banga. Tá comigo aqui. Ok. Tá embaixo? Deixa que eu desço. Não, vida. Derrubei. Tá preso. Um dividão. Um fade. Tô rilando. Boa. Aqui tá vindo. Ele derrubou. Tá vindo. Na porta aqui. Ah, tá sozinho. Tô dando a volta mesmo. Quase que ele. Vai vir em mim. Tô flanqueando, mano. Eles estão matando o bot. Tá aqui na minha frente. Tô de roxo. Dá pra jogar daqui onde eu tô. Quebrou o Kitten. O Kitten tá na vida, mano. Joga nele. São dois times. Valoriza. Tamo rindo. Não tô sem nada pra rilar. Tá aqui. Tá. Tem 20 shields pra dropar? É. Foda que tem cáustica. Agora é a hora, mano. Vou fazer um portão. Que isso? Tá finalizando o cara aí, doido. Nada, cara. Vai pegar esse loot aqui. Tô levantando ele. Deixei um cara na esquerda na vida, mano. Reloading. O cara na esquerda, mano. Joga com ele aqui. Na vida. Comigo, né?
Nossa, é player. Opa, lá em cima. Nossa, tem uns caras em cima do osso, Tá querendo entrar. Vou jogar no vazio. Tá em cima, esses três. Pode soltar, Ah, quase deu um mamar o grosso. Não, tá aqui, hein. Agora é guivado. Vou pegar o que tem que tá na vida, mano. Matei. Ah, que isso? A Ashe tá com vida cheia, cuidado. Tá de devoto. Acho que isso aqui é player, né? Tem cara aqui. Tem player lá embaixo, de outro time, cuidado. Sai daí, sai daí. Três aqui, mano. Um deu. É muito difícil correr de Octane. Mas eu vou tentar, mano. Quero derrubar o Octane, tá ligado? Pra ficar safe. Nossa, é porque o Octane tá na vida. Eu vou ver. Tô puxando. Oi. Acertei nele. Tem caustic também. Deixei um. Nossa, me deu stuck. Consegui fugir. Tô rilando. Deixa que eu faço a frente que eu tenho flashback. Derrubei o caustic. Sobe, sobe. Quebrei o peixe. Vocês não são os verdadeiros heróis. Eu sou o verdadeiro herói.
Achei, achei. Um time inteiro aqui, ó. Quebrei. Tá na vida, vai morrer pro gás. Morreu? Boa.